E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez e eu vi muita gente pedindo pra eu ver Lovely, tá? Naquele react que eu postei da Billie Eilish de Bury a Friend, que honestamente eu ainda estou viciado naquela música, ouvindo bastante. Tipo, 90% dos comentários eram falando: Moreno, escuta Lovely, Moreno, escuta Lovely. Então, aqui estou. E como eu fiz no vídeo anterior, vai ser desse mesmo jeito, tá? Eu não sei se tem algum tipo de problema se eu gravar react pra música inteira da Billie Eilish. Então eu vou cortar e tipo, deixar no máximo 15 segundos consecutivos, tá? E só mais um aviso, se você não assistiu o vídeo passado, é, pô, eu estou com um pouquinho de irritação no olho hoje. Eu não resisti e fui lavar o rosto. Vamos lá, link do vídeo original embaixo na descrição. Lovely em 1, 2, 3. Tô vendo com legenda em inglês, tá? É, pelo visto, essa é depressiva. Essa é a voz de fundo do Cali, né? Olha, senhora, a harmonia dos dois. Nossa senhora. A música é muito linda e na bad ao mesmo tempo, velho. A interpretação dos dois, principalmente dele, tá tipo bizarramente boa. A voz dela tá melancólica, a dele tá tipo literalmente triste, dá pra sentir a tristeza na voz dele. Esse trecho é tipo de arrepiar até os cabelos de onde eu achei que eu não tinha cabelo. Mano, o clipe tá demonstrando perfeitamente a mensagem que eles quiseram passar com essa letra. Vamos lá, guys. Primeiramente, deixar bem claro aqui pra vocês. Esse tipo de música não combina tanto comigo, justamente. Deixa eu explicar um pouquinho de contexto do porquê que essa música não vai parar nas minhas playlists musicais, tá? Eu sou uma pessoa que já tive problemas sérios de depressão, principalmente no meu ensino médio, e eu tive uma recaída durante um período da faculdade, um ano antes de eu criar o canal, tá? E eu sempre me rendia a essas músicas, tipo, tristes, melancólicas, porque me faziam bem. E, tipo, eu sei como fazem bem pra tanta gente, como a própria Billie Eilish faz uma puta diferença na vida dessas pessoas, sabe? Mas eu acabei descobrindo com o passar do tempo que o que resolve a minha situação, o que me ajuda a estabilizar a minha sanidade mental quando eu estou pra baixo, são músicas, tipo, com energia lá em cima, sabe? A Bury a Friend eu gostei muito porque ela tem um fast pace, ela tem um ritmo rápido. A letra é pesada, é meio na bad, sim, mas aquele ritmo e tal e a os vários cortes de tempo, os instrumentais, o instrumental tendo várias mudanças e vários sustozinhos pra chamar nossa atenção, me fizeram me prender a música, tá? No caso de Lovely, a música é linda, sim, com toda certeza do mundo essa música é linda, o instrumental é maravilhoso, as vozes dos dois estão perfeitas. A harmonia quando os dois estão cantando juntos, é muito bom de ouvir. Muito bom de ouvir mesmo, tipo, pra caralho. Aquele trecho que ela is lovely. Eu sou um péssimo cantor, mas vocês entenderam o que eu quis falar. É maravilhoso, tá? Maravilhoso. Só que como eu meio que fujo
de músicas melancólicas e tristes desse jeito, essa música não vai parar na minha playlist, mesmo já falando. Essa música é linda, essa música é muito bem produzida, muito bem cantada. Ela só não é uma música que combina com o meu gosto particular. Tá bom, galerinha? Mas se vocês quiserem mandar mais sugestão da Billie Eilish, vai mandando, tá? Mas tenham essa consciência desse meu gostinho particular, tá bom? Por não amar tanto músicas pra baixo, ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui!